Meu nome é Isidoro, mas eu me apresento como João Almeida, sou lutador de MMA e lutador de boxe. Fui campeão da Forja e do Kidder Jeff de boxe aqui. Tenho 4 lutas de MMA, 3 vitórias e 1 derrota. Estou aqui, venho do boxe, treino jiu-jitsu, sou faixa roxa do Demian Maia. Fiquei um tempo com ele, hoje eu estou com o Ramon Lemos, hoje é meu treinador Ramon. Mas venho treinei jiu-jitsu aqui durante 5 anos. E estou seguindo a carreira aqui no Corinthians agora, que está sendo bem melhor para mim. O meu peso é 110 quilos, eu tenho 1,97m, 110 quilos. A dificuldade de encontrar peso pesado o peso pesado no Brasil tem poucos. Às vezes, quando eu quero fazer uma luta, às vezes, como eu tinha dito antes, eu tenho que buscar uma pessoa ou um cara do meu peso, ou então abaixo do meu peso, que é mais difícil encontrar do meu peso. É bem raro ter pessoas do meu peso aqui em São Paulo. E da minha estrutura também, que eu sou muito grande. Então, às vezes é difícil. Eu tenho que ir para Salvador, porque lá tem, ou tenho que buscar em outras academias para treinar com um cara mais pesado, para ter para me ajudar, para o dia que chegar na luta, para a realidade de luta de peso por peso, é bem melhor para mim. Então, eu não comecei com o Dória, minha carreira eu não comecei com o Dória. Eu comecei com a academia lá em Salvador, depois eu conheci o Dória. O treino lá no Salvador é sempre de boxe, então 100%. Todo dia boxe, de segunda a sábado. O Dória é um professor extraordinário, sem comentários falar do Dória. Então, toda vez que eu vou para Salvador, hoje eu treino com ele. Toda vez que eu vou para Salvador, porque eu tenho família em Salvador, eu sempre treino com o Dória, sempre, sempre. E fiquei bom tempo treinando com o Dória, vim para São Paulo, treinei com o Lopes, que me fez campeão da Forja, me fez campeão do Kidder Jeff, e hoje eu tô aqui treinando com o Austin. Então, meu boxe, eu passei por 3 equipes, Dória, comecei com outra equipe lá em Salvador, Dória, Lopes, e hoje eu tô com o Austin aqui no Corinthians. Cara, os obstáculos é patrocínio, né, como sempre. Eu ainda trabalho, dou aula de boxe. Hoje mesmo eu já dei 2 aulas de manhã, entre as 7 da manhã, dou aula até as 9. 9 sai de onde eu tô, venho pra cá, chego aqui às 10, treino até as 5h30, segunda, quarta e sexta. Terça e quinta eu treino até as 9, tenho que treinar até as 9, começo semana que vem treinar até as 9, porque eu vou ter que sair da academia pra ficar treinando jiu-jitsu aqui, porque eu não posso parar o jiu-jitsu. A dificuldade maior pra todos os atletas, não só pra mim, é o patrocínio mesmo, pra você viver da luta, pra você dedicar 100% da sua vida pra aquilo. E aqui no Brasil é difícil, cara, é difícil. Cara, a primeira vez que eu conheci o Cigano foi, além de ser um cara de uma energia muito boa, um cara muito, muito bom, me ensinou muito. Da primeira vez do campo, fiquei 2 meses com ele, fiquei lá ajudando ele um tempão. Fui convidado pelo mestre Dória, que me convidou para fazer campo com ele. Para mim foi 100% sair da luta do Cigano, vim lutar em São Paulo, nocauteei em 1 minuto e 15. Então, só tenho que agradecer. Foi rapidinho, eu saí de lá no dia 16 do ano passado, 16 de novembro, eu lutei com 1 minuto e 15, nocauteei o oponente que eu fui lutar. Então foi 100%. Para mim, com o Cigano, sempre que ele precisar, eu vou estar à disposição. Ele e qualquer outra pessoa de peso pesado que possa me ajudar e eu ajudar também no próximo. Cara, tem 2 caras que eu queria enfrentar. Um eu já falei para ele, um é o Cigano. Eu já falei para ele que ele tinha um cinturão quando eu falei para ele que eu quero ter o cinturão. Eu tô treinando para isso. E outro era Minotauro. 2 caras que eu queria enfrentar, que é 2 pesos pesados. Um Minotauro eu já treinei com ele, mas eu queria enfrentar o cara porque para mim ele é a lenda do UFC. É a lenda do MMA, que para mim é o melhor. Ó, 2 caras que eu me espelho. Um é um cara, é o Anderson, e o outro é o Demian. Eu me espelho nesse. Então, um do jiu-jitsu, que é pra mim é o melhor, e o outro em pé, que é o Anderson. São os 2 que eu me espelho. Demais, demais. E conheci os 2, treinei com os 2, pra mim é os melhores que tem. Então, eu encontrei os 2 agora no UFC São Paulo. Eu encontrei o Verdun, conversei com o Verdun, encontrei com o Minotauro. Não conversei com o Minotauro, mas conversei com o Verdun. Eu acredito no Minotauro, pela experiência do Minotauro. Verdun é muito bom de chão, tá melhorando em pé, tá treinando muito Muay Thai. Mas o Minotauro é um cara que ele é bom de chão e não anda pra trás, ele sempre anda pra frente. Então ele sempre é mais aguerrido que todo mundo. Ele passou por várias coisas, todo mundo viu o que ele passou. E tá aí lutando com todo mundo, nocauteou no UFC Rio, eu tava lá. Eu vi ele nocauteou no UFC Rio e acredito nele. Então é meu ídolo, gosto do Verdun, acho um cara forte, um cara grande pra categoria, mas eu acredito no Minotauro. Gente, obrigado por eu estar dando entrevista aqui pela TV Nocaute. É a primeira vez que eu tô dando entrevista pra vocês. Também tô começando no MMA agora. Obrigado pela oportunidade. E continue divulgando nosso esporte, divulgando vocês, pra ajudar a gente, porque a gente precisa muito de vocês. Nós temos que aparecer muito através de vocês. Então, divulga o nosso esporte, que só tem a crescer, cara. Obrigado.